Posso abrir empresa com endereço residencial? Uma dúvida muito comum para quem deseja empreender é a possibilidade de abrir uma empresa com endereço residencial. Nesse vídeo, vamos responder a essa dúvida e ainda dar algumas dicas para você abrir o seu negócio. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações e compartilhar o conteúdo em suas redes sociais, ok? É muito comum que para pequenos e novos negócios não seja viável alugar um espaço físico. Por isso, a possibilidade de ter uma empresa dentro da residência é uma opção para eles. Você deve saber que sim, é possível abrir uma empresa em sua residência. No entanto, tudo vai depender da atividade do negócio. De forma geral, o uso do endereço residencial é permitido para prestadores de serviço. É o caso do MEI, que tem direito previsto no parágrafo 25 do artigo 18-A da Lei Complementar 123 de 2006, no qual diz: o MEI poderá utilizar a sua residência como sede do estabelecimento, quando não for indispensável a existência de local próprio para o exercício da atividade. Alguns exemplos de atividade que podem abrir empresa com endereço residencial são: serviços de marketing digital, técnico de informática, agente de viagens, personal trainer e entre outros. Diante do que foi explicado, é importante lembrar então que outras atividades, como comércio e indústria, não podem abrir empresa com endereço residencial, ok? Como abrir uma empresa? Agora que você já sabe se pode ou não utilizar o endereço da sua residência, confira algumas dicas sobre como abrir uma empresa. Procure um contador. É necessário encontrar um contador de confiança para que ele possa realizar a abertura da empresa, junto com os órgãos competentes. Lembrando que o contador será o seu maior aliado para manter e organizar suas finanças, bem como para lidar com as burocracias do dia a dia. Desenvolva um contrato social. Será necessário realizar um contrato social para definir as atividades realizadas pela empresa, nome e etc. Vá até uma junta comercial. Em seguida, você deverá ir até um cartório jurídico ou na junta comercial da sua cidade para registrar a sua empresa. Emita seu CNPJ. Após o registro na junta comercial, você receberá um número de identificação do registro de empresa, o NIRE. Ele será necessário para entrar no site da Receita Federal e emitir o CNPJ. No site, faça o download do programa básico de entrada. Em seguida, realize a impressão, preencha, envie pelos correios para a Receita Federal ou leve pessoalmente. Gostou do vídeo? Está pensando em abrir o seu próprio negócio? O Abertura Simples realiza todo esse processo para que sua empresa seja aberta de forma rápida, simples e segura, sem dores de cabeça. Clique no link da descrição e abra sua empresa com a gente. Até o próximo vídeo!